Oiê, muito boa tarde para você. Meu nome é Isabela Faria e esse é o programa Como é que é, sendo transmitido ao vivo diretamente aqui da redação da Folha de São Paulo, no centro da capital paulista. Nesse programa de segunda a sexta-feira no Como é que é, a gente traz assuntos que estão sendo bastante comentados, tanto no noticiário quanto nas redes sociais, e assuntos sobre os quais as pessoas querem saber mais. Tem perguntas, tem questionamentos, estão realmente a fim de descobrir o que está por trás desses temas que a gente aborda aqui no Como é que é, e a gente está de olho, inclusive, falamos em questionamentos e dúvidas, são importantíssimos para a gente está sendo transmitido via YouTube, Twitch, Facebook, então a gente está de olho nessas redes sociais e vamos selecionar algumas perguntas, alguns questionamentos de vocês que estão nos assistindo, justamente para esclarecê-los aqui, justamente sobre o assunto do dia, que é crônicas, escrita, para que serve um cronista no Brasil? A gente vai desenrolar um pouquinho desse tema justamente com um convidado ou com uma convidada que a gente sempre tem aqui no Como é que é. E nós temos um grande nome da crônica brasileira, que além de tudo é roteirista e tudo mais que você quiser, que é a Tati Bernardi, a nossa convidadíssima aqui no Como é que é. Tati, muito obrigada. Obrigada pelo convite. Por aceitar, e obrigado você por aceitar, para a gente conversar um pouquinho sobre o ofício de escrever no Brasil. E como esse ofício está mudando também, né, ao longo dos anos. Eu vou te fazer a pergunta, que é a pergunta tema do programa de hoje. Para que, que serve um cronista no Enquanto Brasil? Enquanto você falava na sua apresentação, eu fiquei pensando que não serve para nada e serve para tudo. Porque assim, eu não tô, sei lá, não sou uma médica cirurgiã, não tenho, assim, uma importância de salvar vidas, mas eu acho que tem a importância de entreter, de emocionar, de informar, né, assim, ainda um pouquinho menos do que uma matéria super importante de política ou de saúde. É, tem um texto que eu gosto muito do Antônio Cândido, que ele fala que a crônica é a literatura ao resto do chão. Que é assim, isso a gente, durante, principalmente durante toda essa polarização política, os cronistas, a gente não conseguia sair desse assunto, né? Todo mundo virou articulista político. Sim. Então, é, escrever sobre um dia na feira, um dia na sala de espera do dentista, é, um dia que você foi cortar o cabelo, estava fora de cogitação, até porque se a gente escrevesse esse tipo de texto, recebia logo o país em frangalhos e você falando sobre um dia no dentista, você, o que que acontece, você é um alienado, então é, tinha uma certa obrigação assim de mostrar que a gente sabia o que estava acontecendo no mundo e de se posicionar de certa forma. Sim. Então acho que durante um longo período os cronistas que eu acompanho em jornal viraram articulistas políticos. É, eu tento ao máximo puxar para coisa comezinha, cotidiana, bem res do chão, do Antônio Cândido, que eu acho que tem essa importância, e é muito lindo, né? Porque assim, crônica mesmo, a palavra e a força da crônica, é o Brasil que tem, né? Lá fora a gente tem... Não é uma coisa... Não, a gente tem... Não, a gente tem articulistas, a gente tem... É... Artigos de opinião, por Artigos exemplo? De opinião, mas a crônica acho que tem em Portugal e aqui, é uma coisa bem brasileira. Começou antes do Rubem Braga, mas em 1930 estourou com o Rubem Braga. Acho que todos nós, cronistas, a gente bebe ainda da fonte do que o Rubem Braga fez, mas é uma coisa bem brasileira mesmo. Entendi. Começou como folhetim de jornal, era fofoca. E aí foi virando... Foi se aproximando mais da literatura. O Rubens é o seu favorito? O Rubem Braga? É Personal Essay, que chama lá fora. É Personal Eu estava Essay. Aqui, preciso lembrar, lembrei. Mas Personal Essay? É. É tipo uma pessoa que realmente escreve um artigo de opinião. Mas não é a mesma coisa. Não é. Não, mas assim, por exemplo, tem um livro que eu amo. Acho que o escritor chama Edgar Carey, que é um escritor que mora em Israel e conta como é criar o filho no meio da guerra. Aquilo lá é um livro de crônicas, mas ele é lançado como um personal essay, mas é como é vendido lá fora. Um ensaio, uma coisa mais... Eu sou péssima para nomes, foram três Covid, peço perdão. Por quê? Porque você acha que a crônica lá fora não tem não tem essa pompa toda que um ensaio tem, por exemplo? É a mesma coisa, você falou, né? É, eu acho que... Ela é meio renegada? Ela é um pouco renegada e eu acho que não é da cultura mesmo. Eu acho que ela não é da cultura, é uma coisa bem brasileira mesmo. Entendi. Eu gosto muito. E o que faz um cronista hoje em dia? Ele escreve.
mas ele faz, sim, mais coisas. Por exemplo, você é uma cronista. Olha, eu faço muito... roteirista, colunista. Eu comecei como redatora publicitária, porque minha mãe falava para mim desde pequena que eu tinha que ganhar dinheiro. Então eu falava, mãe, eu quero ser ou psicóloga ou escritora. Minha mãe falava, escritora você vai ficar pobre e psicóloga você vai ficar louca. Então você tem que fazer alguma coisa que dá dinheiro. Na época era o Washington Oliveto era o cara, as publicidades dele na TV, eu pequenininha, eu vibrava com aquilo. Então eu falei, o mais perto que eu posso chegar de trabalhar com o que eu gosto e a minha mãe estimular é ser uma redatora publicitária. E no meu primeiro emprego eu trabalhei com o Washington. Com 18 anos eu fui ser redatora e trabalhar com o Washington. Mas aí, assim, eu fiquei lá um tempo, vi que não era muito aquilo. Mas eu lembro que quando eu pedi demissão para virar escritora, eu combinei comigo que eu ia... Fiquei pouco tempo, fiquei uns 9 anos em publicidade. Mas eu lembro de combinar comigo, assim, que eu ia ralar muito como escritora para nunca pensar, se eu tivesse na publicidade, eu estaria ganhando mais dinheiro. Porque uma coisa que eu quero dizer, assim, eu amo ser artista, mas eu gosto de um dinheirinho. Ah, claro. Né? E acho uma chatice quem tem esse medo de dinheiro. Sim. Então eu falei, eu vou ralar muito porque eu quero ser uma escritora que ganha dinheiro. Então eu faço cinema, eu faço teatro, eu faço série, eu escrevo crônica, eu escrevo livro, eu faço podcast, eu faço videocast. Então, meu Deus, o que sobra? Quais as horas do dia que não sobra? Não sobra nada, sobra burnout. Né? Porque isso tem de sobra. O que você prefere fazer? Você gosta mais de escrever roteiro? Que eu mais, de fazer se eu fosse herdeira... Aliás, ah, esse grande pensamento. Esse grande pensamento. Quem nunca, não é? Espero que minha filha seja uma... uma adulta com muita ambição, né? Porque o meu medo ela não vai ser dela. É eu ter ralado tanto, deixar um dinheirinho pra ela e ela falar, ah, mamãe, tudo que eu quero, um pezinho na areia e sonhar, eu quero sonhar, né? Eu tenho muita ambição. O que eu mais gosto é escrever livro. Tá. E é o que eu menos faço. Isso é um tema de terapia. Mas tem uma coisa assim, eu preciso organizar meu escritório inteiro pra começar a trabalhar. Então, eu preciso organizar tudo do meu dia para fazer o que eu mais gosto, que é escrever o livro. Então, eu mando o roteiro do videocast. Eu gosto de aparecer também, de fazer os videocasts. Eu amo psicanálise, eu sou, sim, estudante de psicanálise. Então, eu tenho 112 podcasts de psicanálise. Tudo isso me dá prazer. Mas o que eu mais quero é terminar meu livro, que a editora Fósforo encomendou, já me deu adiantamento. Eu fujo da minha editora quando eu encontro em restaurante. Então, eu organizo todo o meu dia, porque eu falo, 5 da tarde eu vou pegar o livro, que é o que eu mais quero fazer, é o prazerzinho, é o docinho no final, sabe? Quando é 10 da noite, eu ainda estou resolvendo as coisas. Então, é o que eu mais quero e gosto e preciso fazer, é o que eu menos faço. Entendi. Mas isso é para análise, não para o seu programa. Não para o meu programa. Mas qual vai ser? Dá para dar um spoiler desse próximo livro? Como é que vai ser? Olha, alguma esse próximo livro ele já foi tanta coisa. Ele já foi uma psiquiatra bipolar que tenta tratar os pacientes, mas ela é mais doida que os pacientes. Eu mudei tudo. E aí eu entrei numa super crise, porque eu sou uma... Assim, toda a minha literatura é em cima de dramas pessoais. Sim. Para eu tirar o humor. Eu só tiro o humor... De eu me botar para baixo, de eu falar os pés na bunda que eu levei, as demissões que eu tive. Então, assim, o meu trabalho é me detonar para fazer drama, para tirar o humor do drama. E um belo dia eu acordei e falei, eu sou branca, tá pegando mal fazer tanto drama da minha vida. E aí eu travei, não consigo mais escrever. Então, talvez seja um livro sobre uma branca tentando escrever um livro. De um bloqueio criativo, assim? De uma não vou fazer a clássica crônica, nem o clássico livro do bloqueio criativo, sim, que eu acho um pó. É, tipo, faltou a luz em casa, ai, a crônica de que... Ai, aprendi a almoçar com a minha filha à luz de velas. A clássica crônica eu fujo um pouco. Mas é algo sobre... essa crise que eu tive, claro que tirando muito sarro de mim, sim, de eu ter feito toda a minha, todo o meu trabalho literário em cima de um drama, e que drama é esse, sabe? A gente começa a cair umas fichas, né? Sim. Então, acho que é uma crise muito boa para o meu caráter e muito ruim para eu entregar o livro, mas talvez saia um livro mais maduro também. E esses dramas pessoais são matéria-prima para sua obra literária como um todo, com seus livros, ou só, por exemplo, ou com colunas também, por exemplo? A gente vai falar em breve da coluna de Tati Bernardi, nova coluna, o pior da semana. Temos a nova coluna, mas como um todo, assim... As minhas colunas que mais tem leitor e comentam é sempre assim, meu pai é bolsonarista, aí faz todo um dilema, eu uma pessoa de esquerda, barará, com o pai bolsonarista. Tô falando de política, tô falando de cultura, tô falando de família.
tô falando de psicanálise, mas tem a piada vem, o humor vem através de um drama que eu faço, de que apesar de tudo, ele é um velhinho que ama gatinhos e cachorrinhos, vem do drama, né? Ou o meu último livro que fala de uma relação de uma mulher com uma mãe, que é uma mãe maravilhosa, próxima e tal, mas que tem um quê ali de embates e tal, então, draminha. Sim. Ou falo de maternidade, ou de uma separação de um casamento, né? Então, é sempre o que me fez sofrer, ou o que me... vira meu material, assim. Entendi. Eu estou meio feita disso. Chegou uma hora que eu falei, mas que drama todo é esse? E dá para ser normal sendo cronista? Porque, né, você tem um título do seu livro, inclusive, que Depois da Louca Sou Depois da Louca Sou Eu, que foi todo o drama que eu fiz com as minhas crises de ansiedade. Você se considera uma pessoa... Normal, não. Normal? Não. Dá pra ser normal sendo cronista ou é chato? Olha, é cronista, tem... normal é meio chato. Eu acho que ninguém, assim, todo mundo é doidinho, mas algumas pessoas fazem o compromisso, o autocompromisso, não sei qual é a palavra, elas combinam com elas próprias, que não vão se expor, que não vão falar de si mesmas, não é a vibe delas, não é o que elas querem fazer da vida, e vão pra uma outra coisa, às vezes criam personagens... Aí não é crônica, né? Porque a crônica a gente fala em primeira pessoa. Sim. Mas desde muito nova eu tenho muito prazer em me expor, sabe? Isso é uma coisa que às vezes me pergunto, por que que você faz isso? Tem milhares de teorias do porquê que eu faço, mas eu acho que a resposta mesmo, exata, perfeita, ela não existe. Se um dia eu souber, talvez eu não tenha mais vontade de escrever. Mas é uma vontade de me narrar como uma personagem meio... falha, isso é um grande prazer, sabe? Se eu caio, eu falo, oba, crônica. Leva um pé na bunda, oba, crônica. Esse é o primeiro pensamento, primeiro, né? Tipo, ah, vou falar pra minha amiga que eu fiquei mal por causa de um pé na bunda. Não, eu sou cancelada no Twitter, eu falo, eita, crônica. Então, é uma coisa, é um mecanismo já, sabe? Sim. Então, mas assim, eu não acho que quem tá ali super protegido, escrevendo coisas... que não se expõe nada, é uma pessoa psiquicamente melhor do que eu. É só uma escolha que a pessoa faz, sabe? Certo. Você falou de articulismo político lá no comecinho da nossa conversa, que teve um momento em que, enfim, todos os cronistas eram cobrados justamente para isso, para se posicionar politicamente. A gente já tem uma pergunta no YouTube de uma pessoa que está assistindo. A atual polarização política no país tumultua a vida do cronista? Os feedbacks de haters chegam a bloquear a criatividade? Olha, duas perguntas em uma, na verdade. Eu nunca gostei de ser uma escritora militante. Tá. Mas, na época que surgiu o Bolsonaro, veio uma militância de dentro de mim, uma coisa assim, tipo, eu preciso, aquilo tudo me tomava. Eu não escrevo o que estão querendo que eu escreva, porque daí sai muito ruim. Eu escrevo o que me toma, o que eu tô afim. Então, assim, eu tenho uma vida feminista, penso de forma feminista, leio os livros feministas, mas eu nunca militei. Assim que apareceu o Bolsonaro, eu virei uma feminista, sabe? Eu sempre fui de esquerda, mas eu também fazia muitas críticas à esquerda. Muitas das minhas crônicas eram tirando sarro desses meus amigos, né? Que são iguais a mim, esquerda, Zona Oeste de São Paulo, branco. A crítica era pra mim também, né? Sim. Porque eu gosto desse lugar de provocar, de ver os furos, de ver os defeitos, de mostrar que... A gente é tudo furado, a gente é tudo ridículo e furado, entendeu? Mas, de repente, veio também uma coisa, né? Então, principalmente nos últimos 4 anos, agora eu até tô um pouco mais aliviada, assim. Mas nos últimos 4 anos, não era uma cobrança que vinha de fora, não. Era, assim, eu lia jornal, ficava enlouquecida, indignada. Eu via os pais dos meus amigos morrendo, eu via... Sabe? Então aquilo me tomava num lugar de cronista mesmo, não me tomava num lugar de preciso responder a uma cobrança externa. Certo. E a hora que... E tinha vezes que outra coisa me tomava, eu queria falar sobre, sei lá, um papo de elevador que eu tive com um vizinho, e aquilo naquela semana estava me chamando mais atenção, tinha uma vontade mais de escrever do que falar de política, e eu respeitava a minha vontade. Sim. Agora, hater, o Twitter, ele é um lugar muito peculiar. Twitter é complicado, né? Você tá no Twitter desde os primórdios? Isso é uma curiosidade minha. Eu tenho um jovem maravilhoso, um social media, que eu contratei uns anos atrás e falei pra ele. Instagram, eu posto coisa, você posta coisa, você me ajuda. Agora ele me ajuda com o TikTok, porque eu faço resenha de livro no TikTok. Agora, Twitter, eu não entro. Você posta as minhas coisas lá,
você modera. Se for alguma coisa muito ofensiva, você não me conta e só apaga. Nossa. Porque, assim, o Twitter é um lugar muito peculiar. Ele é muito diferente das outras redes sociais. E você só engaja pela raiva e pelo ódio. Então, assim, eu posto um trabalho meu qualquer. É, vou dar um exemplo recente, né? Eu vou ter agora um videocast com o Christian Dunker. Sim. Postei no meu Instagram. O meu Instagram tem um monte de gente lá e nem todo mundo só me elogia. Às vezes tem crítica, como toda rede social. Nossa. Postei lá o meu vídeo com o Christian Dunker, teve 90% de elogios. E teve gente que falou, poxa, mas vocês vão falar de saúde mental de um jeito assim, com humor? Aí eu expliquei, não. São neuroses da vida cotidiana. É uma pessoa que... sempre que tá dentro de um elevador, fica louca pra fazer xixi. É esse tipo de carta. A gente mas não... tudo bem civilizado. Tudo, né? Civilizado. Não, sem tirar sarro de doença. Sim. Sem, o Christian jamais ia diagnosticar. Ele é uma pessoa seríssima, né? Então, o Instagram foi tranquilo. As pessoas ficaram em dúvida. Eu respondi sobre o que era. O Twitter. Eu entrei. Eu entro duas vezes por ano no Twitter. Eu entrei, mas era assim... xingando a quinta geração da minha família, mas xingando com raiva, com ódio, quem é essa mulher, quem é esse Christian, não sei o que, mas xingando, e quanto mais xingavam, mais a pessoa que estava xingando engajava, porque vinha assim. E eu olhei aquilo e falei, isso aqui é terra de ninguém, isso aqui não é do bem, isso aqui é completamente diferente do resto, isso aqui não é um lugar para opinar, isso aqui é um lugar para destruir, assim. E eu fico mal quando eu entro, eu realmente fico mal, e tem umas fofocas, e quando eu vou ver, eu fui picada pelo bicho, eu começo a xingar as pessoas também, porque eu não tenho sangue de barata. Não, claro que não. Então, é um lugar horrível. Sim. Então, eu não olho. Eu olho duas vezes por ano e me arrependo, porque fico péssima uma semana. Você já chegou a escrever alguma coisa sobre redes sociais? Alguma crônica, alguma coisa assim? Sobre o Twitter? Eu não sei se especificamente sobre o Twitter, não. Eu escrevi esses dias sobre a... Be Real, que é um... O Be Real, que é uma rede social... Gente, o Be Real. Be Real é maravilhoso. É uma rede social, não rede social. Né? É, porque assim, toca sei lá, eles avisam lá, não sei como, tem um aviso, que você tem que fazer a foto do momento em que você tá. Você tá fazendo xixi, abatida, com, sei lá, remela no olho, você faz uma foto sem filtro, porque be real. Aí eu fiz uma crônica falando, ai, obrigada, que agora tem uma rede social, pra eu poder descansar da minha pose de bunda empinada na piscina com fundo infinito, que eu tô desde 2013 nessa foto, né? Na piscina com fundo infinito, fazendo uma pose, aquela pose de sair da piscina, que a pessoa empina a bunda pra sair da piscina, mas escreve um salmo. A minha família, tudo posso, porque minha família me ajuda, e Jesus, né? Então, eu fiz uma crônica pro Be Real, mas o Twitter, cara, o Twitter não é do bem. E como as redes sociais, então, afetam o trabalho de um cronista? Por exemplo, você tá falando que no TikTok você faz resenha de livro. Você já pensou que você ia fazer isso alguma vez na vida? Ou seja, chegou o TikTok, você já achou esse nicho? O meu social media, o Menino Wes, maravilhoso, ele falou pra mim, eu amo, né? Porque, assim, ele tem metade da minha idade, então ele traz toda essa jovialidade do que precisa ser feito para manter uma certa relevância. Ele falou, você tem que estar no TikTok. Que daqui a pouco não sabemos o que vai acontecer com o Instagram. E o TikTok isso, o TikTok aquilo. Aí eu entrei no TikTok, um monte de gente dançando, não entendi nada daquilo. Eu pensei, o que eu gosto de fazer é ler livro. Então eu vou fazer resenha de livro. Aí de vez em quando eu até faço resenha dançando, pra ver se eu engajo. E aí eu faço umas resenhas lá, ele vai na minha casa, filma, põe uma musiquinha. E eu tô lá, mas eu tô lá assim, tem 10 mil pessoas. Não é que assim, eu sou engajadíssima. Sim. Acho que onde eu mais tenho gente, por incrível que pareça, é no Twitter, onde eu não entro e a rede que eu não gosto. E quando eu posto uma coisa legal, tipo, balançamento de livro, tem 3 likes. Quando alguém que tem 5 seguidores me xinga, tem 800 likes. Então eu não consigo entender o Twitter. É muito esquisito. E você recebe mensagens nessas redes sociais, enfim, contando histórias? Porque, inclusive, é o mote da sua coluna nova, né? O pior da semana, que a Tati está recebendo histórias, você recebe, sim, enfim, causos. E você faz uma crônica em relação a esse causo. Qual foi a história mais doida, assim, que você... Olha, essa coluna é super legal, né? Sim. Eu coloquei o pior da semana. Deve ter gente que fica meio com medo de... Ai, meu Deus, ela tá me xingando. Ela tá falando que é a pior coisa do mundo. Não, é um pior no sentido de... Me manda a coisa mais absurda e ridícula que passou pela sua cabeça. Então, na verdade, eu seleciono os melhores, né? O pior é uma ironia. Tá vindo coisa maravilhosa. Então, por exemplo, teve uma mulher que tinha acabado de separar do marido. A mulher mora em Maceió.
Daí ela escreveu uma carta para mim dizendo assim, ó, acabei de me separar do meu marido, eu tô péssima. Eu não tenho dinheiro para terapia, nem para o psiquiatra. E a única coisa que poderia me curar hoje da dor que eu tô sentindo é sair com o Selton Mello. Então você que é artista, você tem como pedir para o Selton Mello vir até Maceió, ele fica hospedado na minha casa e sai comigo, ele não precisa nem me beijar. Eu só quero jantar com o Selton Mello. Então chegam essas coisas assim, né? Teve... Mandar um WhatsApp para o Selton Mello. Olha, tem uma pessoa em Maceió que acabou de se separar e ela quer muito só sair com você porque vai economizar no... na terapia. E pedir pra ele vir pra Maceió, né? É, ela mas não nem pode ela... ir, porque ela não tem dinheiro. Não, e assim, também, o homem que tem que ir atrás. Ela falou, ela terminava o e-mail dizendo isso. Ele que tem que vir atrás, porque eu sou uma dama. É, tem coisa maravilhosa. Teve um cara que me perguntou por que que eu me exponho tanto, que na verdade é uma pergunta que eu recebo toda semana. Ah, isso é ótimo, sim. Mas eu acabei usando como mote de uma crônica pra tentar entender, né, de onde vem isso. E tem coisas ótimas, assim. Teve, que foi uma também que foi muito boa? Ah, daí tem uns tiozinho que entra tarado e eu dou bloco. Tarados e fascistas não tem vez, na coluna. Sim. Mas tá muito divertida. Começou agora, né? Eu só fiz duas. Mas espero que tenha vida longa, que é bem legal. Tá sendo publicada quando? Domingo. É, a minha coluna que eu faço desde 2013, caramba. É toda sexta. Sexta também é o meu inconsciente coletivo, o podcast que eu tenho aqui na Folha. E domingo eu tenho tanto projeto. É o, o pior da semana. O pior da semana. Sabe de onde sai esse nome, pior da semana? Era isso que eu ia te perguntar, de onde veio isso tudo? Alguns jornais, eu não sei se a Folha faz isso, mas eu leio, eu assino todos, né? Globo, Estadão, a Folha, Folha Te Amo. Mas dou uma lidinha ali nos outros. Tem que ler, tem que saber. Tem colunistas bons nos outros jornais e tal. Algum desses jornais, não vou lembrar qual, tem um negócio que chama O Melhor da Semana, que é um resumo. E eu recebo, como forma de newsletter. E eu acho tão curioso, porque assim, o nome é O Melhor da Semana e vem guerra, criança mata não sei quem, novo ebola está chegando na América. É tipo assim, e chama O Melhor da Semana. Eu falei, galera... Eu trabalhei 10 anos fazendo título para coisas. Sim. Então... 10 anos? É, eu falei... Fazendo título? É, não, eu era redatora publicitária. Sim. Dos 18 aos 28, eu trabalhei com publicidade. Sim, você falou. Então, a minha cabeça funciona muito na forma de título. Entendi. Eu penso o título o dia inteiro. Então, quando eu vejo o melhor da semana e é só desgraça, eu falo... Aí eu fiquei com isso. Eu falei, então, eu já vou fazer logo o pior da semana, que eu acho muito engraçado. E como o seu estilo evoluiu ao longo dos anos? Ah, não evoluiu. Assim? Não evoluiu nada. Não, como o seu estilo evoluiu? E também aproveito para dizer como é que a função do cronista mudou. A gente está vendo algumas imagens, inclusive, aqui dos cronistas. Você falou do seu favorito, Nelson. Nelson Rodrigues, é. Como isso mudou? Mudou? Olha, tem um grande amigo meu que eu adoro, que é o Fabrício Corsaletti. Ele dá um curso de crônica que eu já fiz... E procurem Fabrício Corsaletti, é um grande nome. E ele divide no curso dele de crônica os escritores líricos dos escritores malditos. Então, no lírico, ele coloca o Antônio Prata, ele coloca o Rubem Braga. E nos satíricos barra malditos, ele coloca o Nelson Rodrigues, ele coloca... quem mais? A Hilda Hilst, e ele me coloca. Quando ele vai falar, ele... Quando ele fez essa divisão... Eu fiquei muito... Foi como se alguém ensinasse para mim o nome do que eu faço. Porque eu não consigo fazer coisa fofa. Eu vou muito pelo cinismo, eu vou muito pela ironia. Eu escrevo muito movida por raiva. E parecia que isso era um lugar errado. Em tempos de influencers que precisam ser fofas para que as marcas queiram patrocinar elas. Então elas têm opinião tudo bem em cima do muro. Elas são fofinhas. Elas mostram a rotina delas com um pet... Né? Eu ia lá e já mandava um negócio, então eu falava, que é isso que eu faço? Isso que eu faço é... Qual que é o nome disso, né? E aí quando eu fiz o curso do Fabrício, me deu uma certa tranquilidade de pensar que isso é um estilo e não uma doença. E tem remédio para esse estilo ou não? Você vai continuar não fazendo? Não tem remédio. Eu acho que a Marisa Hort, que eu entrevistei ela num dos meus 114 projetos, e ela falou para eu falei para ela, Marisa, as pessoas correm de você... Né, porque ela é toda rápida, irônica, né? Ela falou, a pergunta correta é, poucos ficaram. A resposta, acho que a frase correta é, não é quantos correram, são os poucos que ficaram.
Então eu tenho esse jeito assim, no ácido, né? E assim, minha filha me ama, meu namorado me ama, eu tenho ótimos amigos. E profissionalmente está dando certo, porque eu tenho espaço aí em lugares que eu sempre quis ter. Sim. Então é isso, é aceitar essa minha acidezinha, enfim, que às vezes me dá dor de cabeça, mas que me dá muita coisa boa. Sim. E eu acho que é nisso que eu fui evoluindo. Eu fui aceitando que esse é meu estilo, eu fui me perdoando por não ter nascido a fofinha do rolê, e eu fui deixando mais ruinzinho o que já podia, o que já era ruim. Entendi. Mais ruinzinho, assim, fui aprendendo também a fazer de um jeito que a gente leva muita porrada, né? Então, eu fui aprendendo como me proteger também, como proteger as pessoas da minha família, como que, apesar de, às vezes, ser uma vomitadona de raiva, fique super literário e poético, sabe? Então, sim, eu fui aprendendo táticas de usar uma coisa que é o meu touro com Áries e Gêmeos para a literatura. Então, acho que nesse sentido eu fui crescendo. Já que estamos falando da sua carreira, temos uma pergunta no YouTube do André Silva. Tati, já que você foi publicitária, pergunto, o cronista é o publicitário dos dilemas humanos? Não, porque a gente não está vendendo nada para ninguém comprar. A gente está se desvendendo. Então, a gente é o antipublicitário. Porque, assim, eu não estou, pelo menos o meu estilo de crônica, né? Eu não estou vendendo a minha vida como uma coisa maravilhosa. Eu estou desvendendo a minha saúde mental, eu estou desvendendo a minha capacidade materna, eu estou desvendendo o meu potencial de amiga fiel, esposa fiel. Eu tiro sarro de tudo que eu posso em relação ao meu caráter e à minha, minha benevolência, sei lá. Então, eu tô me desvendendo o tempo todo. Eu faço o oposto do que eu aprendi na publicidade, né? Sim. Ali eu virava noite para vender sabão. Agora eu viro noite para desvender a qualquer capacidade muito bondosa da minha pessoa. Mas é muito custoso esse processo de se desvender. Você mesmo disse, tem trocentos projetos, o burnout veio aí. Você nunca pensou em dar uma parada? Exato. Dá uma parada. Então, eu tô esperando ficar rica, aí eu vou dar uma parada de um ano. O que foi esses dias que eu vi, que eu achei maravilhoso? Uma amiga minha, estou em Trancoso há um mês e meio. Ai, ela abriu uma startup, ficou riquíssima, vendeu a startup, agora ela fica, amiga, relaxa, eu tenho vontade de falar pra ela, você vai me dar 1 milhão? Na hora que você me der 1 milhão, eu relaxo. Então, acho que tem isso também, né, de correr atrás. Tem também, assim, que eu amo trabalhar, eu amo fazer as coisas que eu faço, por isso também que eu não paro. Na época que eu trabalhava em agência de publicidade, as pessoas viravam noite, ficava até 2 da manhã, dava 7 horas, eu queria ir embora, porque eu não gostava tanto daquilo, sabe? Certo. Hoje em dia eu gosto muito. Agora, tem dois cansaços, né, pela sua pergunta. Tem o cansaço de, às vezes, eu ficar cansada dessa exposição, porque eu sou o meu personagem o tempo inteiro. Então, tem gente que fala, ah, todo videocast da Tati, podcast da Tati, ela fala muito, ela não deixa entrevistada falar. Tem esse povo que me xinga. Eu queria dizer para essas pessoas que os meus podcasts e os meus videocasts são lugares para debater assuntos. Eu não sou uma entrevistadora. Sim, eu não... você tá lá pros pontos de ideia. Eu trago um tema, maternidade, e a gente, eu converso com a pessoa sobre o tema. Então, mas assim, eu sou chata também, às vezes eu não aguento. Porque às vezes você, por exemplo, tá tentando falar aqui no seu próprio programa. Não, estamos bem insuportável, sou insuportável. Então, às vezes eu canso muito de mim. Mas, para além disso, tem o cansaço de estar fazendo um monte de coisa. Mas é que é uma delícia fazer. Você tem seu programa agora, não é uma delícia? É uma delícia. É muito bom. Aí você fala, eu quero mais um. Aí eu quero... Ah, 15º projeto. Eu sou a louca dos projetos. Até porque, assim, o ano passado fui demitida da Globo. Saí do Spotify. E, graças a Deus, eu tinha meus cursos. Tinha a Folha, tinha o UOL. Sim. Né? No Brasil, eu não sei como que é. Eu nunca morei fora do Brasil. Mas imagino que aqui a gente tenha esse problema que é... Uma carreira artística no Brasil, ou mesmo intelectual, no meu caso, mais artística, você tem que ter 10 coisas para se manter de pé. É. Porque, assim, ainda mais o tempo todo que ficou sucateado, agora tá voltando. Mas, assim, de 10, uma vai dar certo, 4 vão acabar, 3 vão te cancelar. Então, por isso que eu tenho 10. Porque, assim, se cai 5, eu tô ali, ó, pagando a escola da minha filha, trabalhando, entendeu?
E esse é um pensamento que eu tenho desde nova, assim. Então, vamos esperar muito mais projetos de Tati Bernardi. A louca dos projetos, ainda vai ser cancelada, vai fazer muita elogia todo dia, Tati Bernardi é cancelada. É, mas ainda vai ter muita coisa boa também, né, Tati? Faça seu serviço, pior da semana, coluna. Posso falar tudo? Pode falar tudo. Olha, aqui na Folha tem a minha coluna, que sai toda sexta-feira, no Cotidiano. Ah, esqueci de falar que eu sou resenhista. Toda terça-feira, toda terça não, às vezes eu pulo, às vezes é quinzenal. Eu tenho minha coluna de resenha que se chama É Coisa Fina, porque eu sempre faço resenha com livro de menos de 200 páginas, para ficar a dica para você que você pode ler um livro no seu fim de semana. Eu faço o Meio Consciente Coletivo podcast, que é toda sexta, que eu entrevisto psicanalistas. E agora tem o Pior da Semana, você manda lá um e-mail para mim e eu vou, se for muito ruim o seu e-mail a ponto de ser bom, eu vou fazer uma crônica. E no UOL eu tenho dois videocasts, o Desculpa Alguma Coisa, que eu entrevisto pessoas fantásticas, e o Desculpa o Transtorno, que sou eu e o Christian Dunker lendo cartas de pessoas com neuroses cotidianas, que não é nada terrível, não vamos diagnosticar, não vamos ler cartas tristes. É para falar de neurose que todos temos. Graças a Deus somos neuróticos, porque a outra opção era ser doidinho de verdade, né? Então, vamos abraçar a neurose. E o doidinho de verdade já é outro patamar. É outro, aí eu não faria esse programa porque eu não saberia. Tati Bernardi, colunista da Folha, escritora, roteirista, com 15 milhões de projetos. Tati, muito obrigada. Obrigada a você. Pela conversa. Parabéns pelo programa. Imagina, parabéns. Ah, muito obrigada. Parabéns pela sua coluna e pelos outros projetos que virão. Obrigada, obrigada, viu? Você. Muito obrigada a você também que assistiu ao Como é que é desta quarta-feira. Amanhã estaremos aqui, mesmo horário, 18h. Vamos mudar de assunto. A gente vai falar de cotidiano e também vai falar dos ataques violentos a escolas. Por que eles ainda acontecem? A gente vai discutir esse assunto, vai desenrolar esse tema aqui no Como é que é amanhã. Então, eu te espero. Tchau!